Oi, gente, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo ótimo, graças a Deus. Começando mais um vídeo pro canal. E hoje, gente, eu vou estar fazendo tempero caseiro. Tava precisando, gente. Sempre que comprava verdura, tava se perdendo. E aí eu resolvi fazer, né, um tempero caseiro para mim guardar, né? Sempre que precisar fazer alguma receitinha, tá ali já cortadinho. E aí eu vou mostrar pra vocês, tá bom? É a primeira vez que eu tô fazendo esse temperinho caseiro. São verduras simples, né? Pimentão, cebola, alho, coentro, cebolinha de folha. E é isso, eu vou mostrar pra vocês agora, vamos lá. E aqui, gente, é cebola, alho, tomate, coentro, pimentão verde. E aí, vou acrescentar um pouco de óleo depois, né? Sal. E aqui nessa vasilhazinha, eu vou colocar ela, ó. Recipientezinho. Aí eu vou estar triturando agora as coisas no processador. Gente, já coloquei minhas verdurinhas aqui no processador. Aí ainda tem esses, ó, que eu vou tá batendo depois. Coloquei esses para não ficar muito pesado. E aí vou tá ligando agora para tá triturando. Aqui tá bom, gente, ó. Se não, processa demais. E eu não quero que fique aquela pasta. Olha, calma. É? Aí, gente, ó. Ficou assim. Aí agora eu vou tá colocando aqui no recipiente. E vou pôr pra bater os outros. Aqui, gente, eu tô colocando aqui, ó. Ficou trituradinho. Já trituramos, gente, ó, o outro restante. Agora eu vou passar pra ali, pra vasilha. Aí, gente, ó, com o tempero já trituradinho, aqui agora eu vou estar acrescentando 3 colheres de chá de sal. Mexo, gente, ó. Gente, eu vou acrescentar mais. Gente, é necessário colocar o sal, porque o sal conserva. É um conservante natural, né? Então, tem que colocar, nem que seja pouco, mas tem que colocar um pouco de sal. Aí, gente, já acrescentei o sal. Coloquei 5 medidas, gente, dessa colherzinha pequenininha. Já foi bastante. Aí, agora, gente, eu vou estar acrescentando o óleo. Quem não quiser colocar óleo, pode acrescentar azeite. Também dá certo. Já tá bom a quantidade de óleo. Aí, gente, ó, ficou assim, nosso temperinho caseiro. Espero que vocês tenham gostado aí.
Aí, gente, agora é só tampar e levar para geladeira. E podem utilizar todos os dias. Gente, aproveitando aqui, vou estar colocando minha cenoura aqui para conservar. Aqui eu tenho um pouco de água, qualquer vasilha, pode ser qualquer vasilha, tá bom? Aí eu vou estar acrescentando minhas cenouras. Elas duram, gente, muito. Ó. Muita água. E vou levar pra geladeira, gente, ó. Pode colocar na geladeira, que elas duram mais. Eu tinha feito isso, gente, mês passado, com a minha cenoura. E aí deu super certo. Não estragou rápido. Depois eu vou estar acrescentando mais, no pote maior. E é isso, vou estar levando pra geladeira agora. Aí, gente, já fui ali no roçado. Já tirei umas espigas de milho. Vamos assar na fogueira à noite. Pega aí, ele perto do fogo. Gente, por aqui nossa fogueira tá ali, ó, já queimando, aqui à frente da casa, ó. Aqui, ó, nossa fogueirinha. Aí aqui, gente, ó, nossos enfeitezinhos. Ó. Aí aqui é a nossa mesinha, gente, ó. Simples, da maneira que a gente gosta, na simplicidade, ó. Hoje é dia de Santo Antônio, gente. Estamos aqui fazendo a fogueirinha de Santo Antônio e comemorando o Dia dos Namorados. Senta. Ei, senta. Gente, aqui já estamos começando a assar nosso milho, ó. Aqui é um miudinho de gado com a carninha de sol, um milhinho assando. E tá assim nossa noite, gente. Por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado da tarde comigo e à noite. Fiquem com Deus. Deus abençoe cada um de vocês. Hoje a gente fez essa fogueirinha aqui para nós comemorar o Dia dos Namorados. E é isso, gente. Tchau. Fiquem com Deus. You know just what you do to me.